E aí galera do YouTube, galera, eu tô com esse Siennazinho aqui, Siennazinho 2010, e ele tava com um batido chato aqui na suspensão, na parte de trás. Aí um barulho chato, passava no quebra-mola, passava às vezes no buraco, quando o carro fazia isso, a suspensão, aí batia a coifa aqui, esse negócio aqui que tem aqui do amortecedor aqui, ó. Esse negócio aqui, ó. Essa parte que tava batendo, enchendo o saco dentro da cabine no barulho. Aí vamos lá, o que eu fiz? O certo é trocar essa peça, que ela tem um batedor aqui. Com o tempo esse batedor se desgasta na arte do amortecedor. Isso fica solto. Aí quando começa a andar, começa a bater dentro. Bate lá em cima, ó. Bate aqui em cima. Essa peça aqui bate e fica um barulho chato. Quando o carro passa no amortecedor, passa num barco ou até mesmo num quebra-mola, quando ele bate, que ele baixa, ele bate nisso aqui. Aí eu peguei, colei aqui com cola. O que eu fiz? Essa peça aqui ela baixa, ela fica solta, né, do carro de vocês aí, dessa linha Fit. Isso aqui baixa, eu peguei a cola, joguei cola aqui por cima, né? Isso aqui baixou. Aí eu melei de cola aqui, virei, passei cola, virei e passei cola ali. E quando eu lambuzei de cola aqui, levantei e colei lá em cima. Pronto, resolveu o problema, parou o batido. Então é isso aí, galera. Parou o batidozinho chato. O certo é trocar a peça, mas aí eu resolvi nem trocar isso aí, deixar pra trocar depois. Então é isso aí, galera.